Partidu neng nebe asin akordu koligasau nemak partidu senerte, kuntu, PD, PUDD, UDT, no FIMI. Akordu ne asina ia sede partidu senerte, bairu dus grillu sabaru ne. Tur presidente partidu senerte, Kairala Xanana Guzmán, partidu hirakne prontu ho reforma nunu governo, no garante conjuntura governação fon atu soluciona impasse politiku nebe dura ona quase tinantolu. Silneto tu lirkane ke... Ada tambah pasir ini, terdiri ini, bukan normal, tak mudu anui, tak menemaga, atau ber atau respon baik buat ni berguna dari si kami pronto atau bangsa pak lama gula. Bom, kadere si de parlamento? Ida. Ida. Kadere ija. Rua. Hitu. Seu nome é Rua. Seu nome é Sintolo. Há muito co. Seu nome é Ronura Sinida. Seu nome é Sin. Há. A minha maioria é Parlamento. A minha bela grande. Banheira russo, conobalista, membro CNRT, nebe antes nela retam posta e russo presidente da República, cari partido CNRT se mantém lista hirakne, caira la Xanana Guzmán hateten, sira sidauto e aparte ne. Antes ne presidente da República declara ona e aponto importante tolo horiakoto impasse, mak ele estão antecipada no da recurso e cosliu, russo ba partido político sira e assento parlamentar hori desenha solução ba impasse político, no ponto ikus mak tarumatan rua continua mantém posição no dar primeiro-ministro to governação fon. Equipa cobertura, ZMN.